Galera, é o seguinte, tô aqui com o meu Uno 94 carburado, tá? Esse Uno começou a falhar, morrer e dar uns estralos, tá? Como se estivesse com a bomba de combustível falhando. Eu troquei a boia de combustível dele, que é a mecânica, pela nova. Porém, o carro continuou falhando e foi ficando pior, né? Ao ponto dele quase não andar. Levei no mecânico, ele me disse que era o carburador. Comprei produto, limpei o carburador e nada do carro voltar. Me cobraram R$ 600 para trocar, porém eu não tenho dinheiro agora. E eu comecei a avaliar o carro, galera, entendeu? Comecei a avaliar e o problema não estava no carburador. O problema estava aqui nessa peça, ó. Ela estava desencaixada, entendeu? Antes de vocês pagarem pro mecânico, olha a parte elétrica do carro de vocês, está tudo encaixado, galera, entendeu? Porque eu ia gastar R$ 600 em algo que não tinha precisão, entendeu? Só encaixei novamente a peça e o carro voltou ao normal, parou de falhar e de engasgar, entendeu? Então fica essa dica aí, tá bom? Você que tem seu Uno aí, olha primeiro, tenta consertar primeiro, entendeu? E o problema é essa peça aqui, ó.